O projeto AMAR é um projeto de conservação, proteção de tartarugas marinhas que existe hoje no Brasil inteiro. Nós temos 25 bases espalhadas desde o Ceará até Florianópolis, né? E a nossa proposta é um projeto governamental, né, que trabalha em consonância com a Fundação Centro Brasileiro de Proteção e Pesquisa das Tartarugas Marinhas. É um projeto do ICMBio, né? E a nossa proposta aqui em Albufala é conservar tartarugas marinhas com envolvimento comunitário, né? A gente sabe que é super importante que a comunidade se aproprie dos processos de conservação ambiental. Quando foi feito o levantamento, a gente viu que os municípios de Itarema e Acaraú eram os municípios mais problemáticos para a conservação de tartaruga marinha no litoral do Ceará. Por quê? Porque aqui é onde você tinha um grande comércio de produtos e subprodutos de tartarugas marinhas, né? E a base ela está instalada em Albufala por questões estratégicas. Aqui é que você tem uma concentração grande de curral de pesca e uma área de pesca de lagosta vizinha numa comunidade chamada Torrões. Por isso que o Projeto AMAR se instalou aqui. A partir do momento que a gente se instalou, nós começamos a fazer as pesquisas e percebemos que animais provenientes de várias partes do mundo percorriam longas distâncias para vir para cá, para essa região, para se alimentar, desenvolver e retornar para suas áreas de desova de origem. Por isso que é considerada uma área prioritária no litoral do Ceará para conservação de tartaruga. A gente sabe que ainda existe captura e comércio de carne de tartarugas marinhas em vários lugares do litoral do Ceará e no litoral do Brasil. Mas a proposta do Projeto AMAR é exatamente envolver a comunidade no processo de conservação da tartaruga marinha. Muitas das vezes, processos onde você aciona a fiscalização, você se torna antipático pela comunidade. E essa não é a proposta do Projeto AMAR. O Projeto AMAR quer que o pescador esteja do lado da conservação da tartaruga marinha. Para isso, a gente trabalha com pescador. Conheci o projeto, conheci através de uma amiga minha que já trabalhou aqui e me indicou para cá e já tinha falado sobre o projeto, achei muito interessante porque o projeto é conhecido mundialmente e é uma oportunidade única, ainda mais na minha área como bióloga. E aí eu fiquei sabendo, entreguei meu currículo, fiz todas as seleções necessárias e entrei. Está sendo assim uma experiência única. É muito importante trabalhar aqui, principalmente com as tartarugas. E envolver-se com os pescadores também, eu tô gostando bastante. Olha, assim, eu não tive nenhuma dificuldade em si, não comecei com nenhuma dificuldade. No começo você aprende a fazer os manejos, mas não é nada complicado. Afinal, a gente, como eu estudei para isso, não tinha nada que me dificultasse no campo. Então eu acho que a cada dia eu venho aprendendo mais e mais. Não só com o Eduardo, mas com o Fernando também, com todo mundo, com uma equipe completa.